No Mineirão, Atlético e URT de Patos de Minas. Pedro Rocha no contra-ataque abre o placar para o URT. Tá aí. URT 1 a 0 no Mineirão. Paulo Roberto com gol olímpico empata para o Atlético. Jogadores do URT reclamaram empurrão no goleiro Manga. Acompanhe na cobrança da falta, a bola sobra para Paulo Roberto. Ele tava com o diabo hoje, ele faz mais um golaço. Atlético 2 a 1. Paulo Roberto, ele outra vez, lança Euler, que toca para Canela, encher o pé. Ele fecha o placar, Canela, Atlético 3, URT 1, placar final.